Olá, está começando mais um Projetando. E o programa de hoje, eu estou aqui na Casa Cor do Rio de Janeiro e vou mostrar um pouquinho para vocês tudo que está rolando por aqui. É uma das maiores mostras de arquitetura e design. Então vem comigo. Oi gente, tudo bem? Bem-vindos ao Estar em Pausa. Então, minha ideia aqui foi criar um espaço bem confortável, que você conseguisse se desprender um pouco do mundo exterior. Uhum. E nessa loucura da cidade de hoje em dia, no mundo caótico, é importante ter esse momento de silêncio, de paz. E aí foi uma das minhas ideias, assim, eu tentei trabalhar com cores bem suaves, que transmitissem tranquilidade. Uhum. As superfícies também são superfícies acolhedoras, muitas feitas à mão. Então, foi mais ou menos essa a ideia. Ai, que bacana, mais natural, né? Tentei trazer um pouco de natureza também pro espaço, tem um jardim vertical suspenso. Uhum. E aproximar um pouco a natureza, trazer um pouco da natureza para dentro, né? Mais ou menos isso. Ah, tá ótimo, ficou bem bacana. Que bom que vocês gostaram. E agora eu tô aqui no Loft Premium do Alexandre Lobo e Flávio Cardoso. E os tons aqui são neutros, né? Mas você vê esse toque do amadeirado, vários perfis em dourado. O legal que eu achei aqui do ambiente foi essa grande caixa aqui central em MDF, que eles criaram a cozinha, toda revestida, né, de marmorizado. E aí a gente quase não vê o puxador, bem clean o móvel, né? Bem. Aí nessa mesma caixa, a gente vê que o banheiro, que tem a bancada aqui externa, né? Mas aqui na parte interna da caixa a gente vê a parte toda do banheiro, que como é um loft, né? É um ambiente aberto, em que não tem muitas paredes. Então eles aproveitaram essa caixa para dar essa privacidade. E aqui ainda, aqui atrás, aproveitando essa mesma caixa, eles fizeram a cabeceira da cama, dando acesso ao quarto. Todo nesse tom dourado, muito marmorizado. E agora eu tô aqui com a Cláudia Santana, ela que foi uma das arquitetas que fez aqui um ambiente loft do casal ciclista, né? E vai explicar um pouquinho pra gente. Bom, loft do casal ciclista, esse casal existe, são clientes e amigos nossos que foram a nossa inspiração. Eles hospedaram no mundo inteiro e aí a gente fez um espaço pra mostrar que eles podem ter a pura adrenalina dentro do ambiente e do conforto da sua casa. E aí a gente colocou essa bicicleta, que é da Life Fit, e ela tem um programa que ela se conecta com Bluetooth nesse telão. E aí esse programa, eles podem pedalar no mundo inteiro. Eles podem pedalar em Amsterdã, em São Paulo Parque. Eles escolhem a pista que eles querem pedalar. E se tiver alguma pessoa que conheça, que more lá e que ele queira convidar para pedalar com ele também pode. Então, assim, é poder praticar o esporte que eles amam no ambiente da sua casa, no conforto da sua casa. E aí a gente fez um loft pensando também no casal receber seus amigos, criamos esse sofá que é da Philips, maravilhosa. Tem esse quadro que é do Pedro Caetano, que é um artista de Maceió, que veio nos prestigiou aqui também, fez essa obra de arte especialmente para o nosso espaço. Essa cozinha, que é a cozinha da Ornari, que entrou aqui. Essa cozinha maravilhosa. Essa luminária, que é do Jader Almeida. Aí se a gente vê, essa parede está incrível. E aqui é o paludário, que é a
Maíra, né, que é a Jota Lira, junto com o Gabriel, fizeram esse trabalho artístico dentro do paisagismo. Esse ano o Casagu é a Casa Viva e a gente quis representar a Casa Viva com o paludário e esse paisagismo maravilhoso que eles criaram. Esse paludário, eles se inspiraram no Jalapão, né, para poder botar nessa areia aqui, os peixinhos. Tá vendo? Dá pra ver aqui. Então, assim, um trabalho muito bonito que ficou. Ficou incrível o ambiente. É. E aqui, o quarto do casal futurista. Né, que a gente preparou com essa cama maravilhosa, que essa cama só falta falar, que é a cama da Alpen, né, que a da coletânea representa essa cama. E o banheiro, com as louças do Jader Almeida da Deca. Torneiras, toda a louça da Deca, essa aqui é a banheira da dona. E aí a gente fez esse espaço completo pro casal ciclista morar, pedalar, interagir e ser feliz. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado desse projetando que foi aqui na Casa Cor do Rio de Janeiro. Mostrei um pouquinho pra vocês dos ambientes. Os arquitetos também explicaram um pouquinho desse espaço, tá bom? E até a próxima semana. Tchau, tchau.